O Platina Line hoje deslocou-se até a cidade de Alta, propriamente no Palmeiras Club, para celebrar o primeiro aniversário da empresa de carros Renta Car Safe Group. Para a sua empresa? Olha, significa o sucesso alcançado, significa vitória, significa um sossego, porque é muito bom quando nós temos um objetivo e conseguimos alcançar o nosso objetivo. Por que celebrar aí um conceito de gala? Bem, o objetivo era trazer clientes, parceiros, proporcionar também um momento destes para mais funcionários. Ou melhor, nem digo funcionários, meus colegas, porque eles somos todos uma equipa. Então o objetivo, o conceito de gala vai mais coisa disso. Eu queria convidar parceiros, clientes, amigos, pessoas que acompanharam a minha trajetória para estarem aqui neste momento. É nesse momento de dificuldades que a gente consegue, sabe, conhecer as pessoas persistentes. É no momento de dificuldades quando a gente encontra as pessoas que conseguem ganhar, porque dizem cair duas vezes, levantar quatro vezes. É o que a gente tenta fazer para conseguir levantar a bandeira num momento tão difícil como esse em Angola. É um orgulho que eu tive por ela, é a melhor coisa que eu tenho na vida. Viemos para participar no primeiro aniversário da Safe Trip, que é uma renta-car, e que nós vamos fazer parte como convidados, como artistas também. Portanto, o momento é comes e bebes, e quando as pessoas têm coragem de marcar encontros para se interagir, conhecerem-se melhor, é bom. E nós somos aquela parte mais fácil, que é o complemento, trazemos alegria, e trazemos um pouco de à vontade, da proximidade das pessoas. Espero que estejam a gostar. Daqui a pouco eu entro também para fazer a minha atuação. Obrigado por tudo e que tenham uma noite inesquecível. Quais são os próximos passos? Bem, os próximos passos, na verdade, nós vamos começar por continuar a firmar o nosso relacionamento com os nossos clientes, continuar a trilhar esse caminho com os nossos clientes e parceiros, e desejamos então que o futuro nos reserve boas atividades. O que faz desta empresa diferente das demais? Bem, a Safe Trip destaca-se pelos dois factos. O primeiro tem a ver com a tabela de preço que nós praticamos, que é razoavelmente disponível para todos os bolsos, e o segundo tem a ver com a nossa frota. A nossa frota é composta por viaturas de todos os níveis, desde os mais simples até os mais luxuosos.